Responde pra mim, qual que é a diferença entre tocar sem cifra e tocar de ouvido? Porque existe uma diferença. E eu te falo: tocar sem cifra é possível não só em três meses, mas é possível em cinco dias no máximo. Em cinco dias, no máximo, é possível você tocar sem cifra. Uai, Thiago, eu já achava em três meses muito pouco, você tá falando agora cinco dias? É isso mesmo, Continue aqui comigo que você vai ver como é que essa parada funciona. Tocar sem cifra é possível você tocar em, no máximo, no máximo cinco dias. Tocar de ouvido, aí eu já peço pelo menos um mês e meio, que é a média que os meus alunos têm destravado aí para tocar sem cifra. Qual que é o lance? Tocar sem cifra, nada mais é do que você tocar qualquer música que seja, sem estar com a cifra na sua frente. Não importa o meio que você vai usar para você fazer isso. Desde que você consiga tocar uma música sem a cifra na frente, você já toca sem cifra. Ou seja, tocar sem cifra, você pode até decorar a música que você consegue tocar sem cifra. E existe, até para você decorar a música, para você memorizar os acordes da música, existe um jeito mais fácil que eu vou passar para vocês aqui hoje. Mas basicamente é isso. Tocar sem cifra, você pode até decorar, desde que você toque uma música sem usar a cifra na sua frente. Não tem segredo. É tocar sem cifra. Agora, tocar de ouvido é quando você ouve uma música e você consegue pegar os acordes dela sem o uso das cifras. Ou seja, você escuta a música, consegue pô, analisar os acordes da música, passar pro teclado, e aí você toca.